rapaziada, é assim, mano, que eu vou começar a minha viagem de hoje. Mano, eu tô tão empolgado, mas tão empolgado que eu vou vender meu carro, que eu não tô conseguindo dormir. Eu já tô pronto, tá ligado? Eu já tô pronto pra viagem. E, gente, eu tô parecendo criança quando eu ia pro passeio da escola no outro dia, tá ligado? É, sabe quando você tem um passeio na escola, tipo passeio no parque, passeio na piscina, tá ligado? Com a turma do seu colégio? Velho, na moral, tô me sentindo assim. É, não consigo dormir e era igual na escola, eu já fico com a roupa pronta, porque eu já vou dormir pronto pra quando eu acordar, mano, eu viajar. Mano, pra vocês terem uma ideia, agora são 2h56 da manhã e, gente, hoje é dia 6 de agosto. Sinceramente, eu não sei quando esse vídeo vai sair pra vocês, porque eu ainda tô indo viajar. Eu vou ficar uns 5 dias lá em São Paulo. Vou voltar, vou ter que editar esse vídeo e postar pra vocês. Então não se preocupe com o dia que eu tô postando esse vídeo, porque, velho, é muito complicado eu gravar, viajar, voltar, editar e postar pra vocês. Porque tem muita gente que ainda fala que eu tenho que gravar hoje e postar amanhã. E às vezes é difícil fazer isso. Eu consigo fazer isso quando eu tô em casa, mas em viagem é complicado. Bom, parei de enrolar, falei que horas eu vou dormir. E, velho, 5h30 eu tô partindo. Vai viajar eu, o Thiago Reis e meu pai. A gente combinou 5h30, tá saindo aqui de Londrina. Ou seja, não vou dormir nada. Mas eu tô empolgado, mano, eu juro. Hoje, rapaziada, eu vou pra São Paulo, vou vender meu Golf GTI e vou procurar um carro novo pra comprar lá em São Paulo. Especificamente lá na T-Car, mano. Se você ainda não assistiu os vídeos passados, eu vendendo o carro pro T-Car, mano, pelo telefone, tá ligado? É, agora que eu vou levar o carro pra São Paulo, mano, vai ser uma viagem pra vender o Golf, tá ligado? Vou chegar na T-Car e vou deixar o carro lá, tá ligado? Vamos ver se lá tem umas naves nervosas. Bom, vocês vão ver tudo isso aí no vídeo. Daqui a pouco já vou acordar e partiu São Paulo, rapaziada. Bom, rapaziada, já tá tudo aqui. Essa é a minha roupa que eu vou viajar. Minha mala já tá pronta. Vou dormir aqui bem nesse cantinho. Na verdade, eu só vou piscar, né? Porque daqui a pouco tem que acordar. Mano, até daqui a pouco. E eu vou mostrar o horário que eu acordar, mano. Tipo, se eu perder a hora acordar 10 horas, eu tô ferrado. Mas eu vou falar a verdade pra vocês. Mas tá combinado a gente sair daqui 5h30 da manhã. Bom, gente, vou deitar aqui, apaga a luz, mano, boa noite e até já já. Rapaziada, muito bom dia. Ai, quase que cai já. Velho, deixa eu pegar pra vocês, vamos ver que horas são. Agora são exatamente 5h27. Velho, acordei esse horário. Velho, fala pra você, o Thiago veio aqui, deu um tapa na minha porta, ele deu um pulo da cama. Porque ele chegou, ficou lá embaixo me esperando, não desci e ele veio e me acordou. Falei que eu não ia acordar, mas tá bom, acordei. Mano, tô ansioso. Sério, mano, tô muito ansioso. Mano, parte de São Paulo. Vamos, Thiago, seu otário, você tá atrasado. Mano, eu mostrei pros meus inscritos a hora que eu fui dormir. Eu comecei o vídeo antes de dormir, arrumando a mala. Mano, eu dormi tarde, Ti. Eu tava ansioso, mano, eu tava falando. Eu também, velho. Véi, eu não tô acreditando. Dormi assim, aí daqui a pouco eu acordava. Dormi daqui a pouco. A hora que eu vi o despertador acordou, eu já tava aqui. É, mano. É errado, né? É, eu dormi na hora que eu acordei, você já tava assim. Não! Eu, mano, acordei, eu juro, acordei assim. Vagabundo, oh, sabe que eu vi 5 horas da manhã, eu cheguei aqui, tava na cama assim, babando assim. Eu falei, ah, se lascar. Eu dormi pronto, Thiago. Sabe o que parece? Tipo, já foi pra escola e tem um passeio? Aí você já dorme de tênis, mano. Isso, você já dorme pronto, porque se acordar atrasado, você já parte. Foi isso que aconteceu, mano. Não é por nada não, mas a ansiedade tá muita, né, mano? Tá, velho, na moral. Ambos os lados, velho. Eu tô fazendo meu esquema, você tá fazendo o seu. Nossa, e você dá. Vai juntar tudo e vai dar um bolo louco. Top, mano. Mano, vamos partir São Paulo, mano, então? Esperando atrasado seu pai. É, tá, eu tô esperando todo atrasado da minha família, meu não, pai. Alex, não, pô. Tá maluco. Mano, assim que meu pai chegar com o carro, a gente vai pegar o Golf GTI e partir o São Paulo. E aí sim, rapaziada, vamos em busca de um novo carro, velho. Vai ser nervoso, eu tô muito ansioso, velho, de verdade. Bom, rapaziada, já estamos aqui no posto abastecendo. O Thiago também já está abastecendo. Meu amigo, falar uma coisa pra você. Começa gastando. Mano, tô empolgado, né? Como é gastando, né, Ti? Meu Deus. Por quê?
quê, né? Por que que tem que pôr gasolina? Fala pra mim. Pra andar. Pode pôr álcool, vai fundir. Já paga IPTU, já paga pedágio. Tem que pagar a gasolina. É? Tem que pagar o carro, tem que pagar pra estacionar o carro. É. Padrão. Rapaziada, mano, o Golfer aqui, velho, na moral, mano, olha que carro nervoso, de verdade, mano. Meu Golf, tipo, é sensacional. E, velho, ele vai embora, mano. Essa é a viagem que ele vai embora, tipo... Já parou pra pensar isso aí, pai? Eu parei de manhã pra pensar nisso aí, Léo, sabia, mano? O Golf tipo, ia embora? Não sei o que verdade, ele calma com o Golf. É a última vez que vai abastecer o carro, mano. Tomara! É! Meu Deus, você parar no meio do caminho pra abastecer de novo. Não, é tipo, é uma saudade, porque esse carro fez história, né, Léo? Não, fez, mano. Sério, mano. Mano, é um carro, velho, que é tipo, é desde o começo do meu canal, tá ligado? Tipo, esse é o carro que eu comecei, mano. Então, sem palavras, velho. Vamos ver quanto que ficou aqui. Ai, meu Deus do céu, R$180. Uhul! Pegar a carteira aqui. Vamos pagar lá. Bom, rapaziada, abasteci. Agora é a hora da estrada, velho. Mano, vamos partir em direção a São Paulo. E, velho, eu tô feliz pra caramba, mano. Na moral, tipo... O Golf tá indo, mas aí vem um carro novo, tá ligado? Mano, imagina, velho. Tipo, se o Golf GTI já é top e ele tá indo embora pra vir um carro top, imagine o carro top que vai vir, mano. Nossa... Você tá maluco, velho. Tô muito feliz, de verdade. Mano, vamos partir pra São Paulo e fica agora com um mega clipezinho em 3, 2, 1 e... Mano, mega clipe no videoclipe pra vocês. Cê é louco, mano. Cause that's the only way we can go. Tell my mama that I'm okay. See the money coming through the doorway. Got a bad bitch with a lot of money, that's foreplay. Okay, estamos quase chegando em São Paulo. Ainda faltam umas 2 horas. A gente veio parar pra comer porque a gente acordou cedo e até agora não comemos nada, tá ligado? Mano, estamos quase chegando, velho. Mano, que rolê nervoso tá sendo, velho. De verdade, tá sendo incrível, mano. E aí, pai, tá curtindo? Mano, da hora, mano. Muito bom. De verdade? O que eu mais tô gostando agora é da parada. Da parada? Mano, também, velho. Tô morrendo de fome. Da hora, mano. Muito da hora mesmo. Quente? Ai! Ai, ô tio, você tá parecendo aquele carinha do maluco do pedaço. Dory, Dory, Dory. Vou me ajeitar que eu quero ficar igual a gente. Não, então faz boné pra trás então. Orange Story, Dory, Dory. Vamos mijar que as vestes. Eu também quero mijar, mano. Meu Deus do céu. Viado, falar pra você, hein? Teve uma reta ali. Você pegou 120. Pode vir Porsche, pode vir o que quiser. Tá bom. Mano, meu Golf anda demais, velho. É porque eu tô seguindo o Thiago, senão eu teria deixado pra trás faz tempo. Seu zóio, vamos tirar um peguinho então, você vai ver. Não, só uma dó pra passar. Eu também. Mano, que delícia, velho, na moral. Nossa, vou comer aquele lanche com gosto. Meu Deus do céu. Falar pra você um café da manhã desse aqui. Meu Deus, pão com mortadela, queijo. Ó, não é querer fazer inveja no vocês, não? Ah, nem vai queria fora, esse negócio mano. Seu aí. Mano, mano, olha o tamanhozão do meu lanche. Não, o seu, mano, é da nossa, hora, né? Me dá metade. Sabe? Sai fora daí, ó. Não, eu te dou 2 desses. Nossa, mas não, você não vai molhar no não, leite? Não, ainda você vai molhar no meu, né? Não. Vai ver a café, né? Eu peguei nossa, outra, mano, Thiago. O meu é nervoso, velho. Eu falei pra ele caprichar no meu, ele colocou até requeijão. E esse lanche nem vem requeijão. Que é isso aí, não? Fica de boa aí na sua. Pão com mortandela. Sabe o que você vai pegar? Não, sério, mano. Tá bom mesmo. Sério. É pão com mortandela isso aqui, com queijo. O que é isso aqui? Requeijão. Sabe o que eu falei? Tem que ser boa, mano. Não, mas parece, né? Ele tá bem crocantezinho. Ele fez na chapa. Um desse aqui? Não, mano. Eu falei que o Léo ia fazer um lanche pior que o nosso, mas ele chegou melhor que o nosso. É. Falei? Nossa, mano. Vai, bom, vai. Mano, agora eu vou comer aqui. Véi. Vem, R$75. Não, foi R$3,50.
Nossa, da hora, né? Você não vai aguentar comer os dois. Ai, boa. Eu vou até comer outro. Mano, sabe quando você vinha comendo um lanche olhando do outro? O Léo sempre foi assim. Falta um. Eu consigo olhar o meu? Caramba. Ô, meu. Yo, ok, lanche igualzinho do meu momento. Mano, o Thiago vai fazer um lanche igual o meu, velho. Foi, mano, vou dividir com seu pai. Mano, vocês queriam mesmo. Não, vi... é tudo só eu, né? Eles comeram deles e... Valeu, tio, sério mesmo. É nóis. Meu Deus, mano, é bom, velho, come. Oh, porque eu fiquei com um pedaço maior. Nossa, mano. Ô, tio, obrigado, mano. Mas eu não consigo mais, é muito grande, mano. Amém. Mano, é bom, Thiago. É bom? É bom, mano. É bom, nossa, pai. Mano, da hora, sério mesmo, velho. Ó, tá sujo aí, ó. Meu, não é meu. Mano, é muito bom, velho. Ave Maria. Eu vou deixar um pouquinho no bigode pra comer depois. Mano, eu vou comer agora minha outra metade. Aqui, não, é bom, mano. Eu já sei como chama esse lanche, mano. Ah. As pessoas que vão ver esse vídeo vão falar assim, mano, eu quero um lanche igual ao do Léo. Mano. E o povo tá assistindo o vídeo logo no cafezinho da manhã, no almoço, criaram, assim, mano, ó. Criaram um lanche novo, porque esse lanche não tem pra vender, né? Não. Esse lanche ele não faz assim. Não, especial. Eu falei pra ele fazer desse jeito. Ó, mas esse cara merece uma promoção, sério mesmo. Merece, esse atendente, mano. Ele é da hora. É mesmo. Olha isso, viado. Tô nem aí que tá sujando a boca. Nossa, é top demais, hein, Ti? Meu Deus. Mano, eu vou comer aqui que eu tô ficando com fome também. E vocês também. Rapaziada, já saí, já paguei, já comi. Já estamos pegando a estrada de novo porque ainda tem muito chão. E, velho, agora eu só vou voltar quando realmente eu chegar lá em São Paulo, porque ainda eu tenho que chegar em São Paulo e tenho que chegar na TK. Então, se eu ficar voltando toda hora que eu chegar a fazer alguma coisa aqui, esse vlog vai ficar um vlog de uma hora, meu amigo. E comenta aí, mano, se vocês quiserem um dia um vlog de uma hora, eu gravo tudo que eu tô fazendo. Thiago, seu otário! Vamos! Bora! Segue eu! Alô! Bom, rapaziada, chegamos já aqui na loja da TK. Mano, aqui é só estacionamento. Mano, ali do outro lado da rua é a loja. Rapaziada, cheguei aqui na TK, mano. Que bagulho louco, mano. Na moral, só se liga na naveira, moleque. Thiagão já tá lá dentro. E aí, Thiagão? Mano, como você tá? Estourado. Fala, a resenha. É hoje que eu vou comprar um Golf, hein? Mano, é hoje, moleque. Deixa eu ir aí. Mano, olha só as naves, moleque do céu. Deixa eu fazer uma pergunta antes de qualquer coisa. Fala. Cadê minha câmera que eu comprei de você? E ainda não paguei, mas já tá comprado. Não, a câmera é o seguinte, eu esqueci. Ó. Ó, eu juro, nessa viagem, do começo dessa viagem, eu não dormi. Eu fui dormir 3:30. Mano, tá aí, tá gravado. Eu fui dormir acho que umas 3 horas da manhã. Eu acordei às 5 com o Thiago me chamando no meu quarto. Eu já cheguei aqui, mano, o bagulho foi. Eu fui surreal. Eu tava querendo vir aqui demais, vender esse carro pra você, porque, velho, eu tô de olho. E um dos carros seu, mano. Na moral, olha que... Só tem nave aqui, viado. Só tem nave. Mas eu quero a minha câmera que você prometeu. Eu comprei de você que eu vou começar a virar youtuber agora, hein? Você é youtuber? Vou virar, velho. Já dá canal já? Ah, gravando os vídeos? Já tenho. Tem cara em porte. Segue lá. Tem o canal lá largado lá. Tem uns... Como é que é? Inscritos, né? Inscritos? Quantos mil inscritos você tem? Deve ter um monte. 115 mil. 115. Sabe quanto tempo demorei pra ter 100 mil inscritos? É. Demorou, mano. Mas também agora você tem quanto? 4 milhões. Ah, então esquece. Pô, dá uma moral aí. Manda seguir meu canal, viado. Mano, rapaziada, vamos fazer o seguinte. Vamos dar uma moral pro TK, que ele vai dar um desconto nervoso num carro. Né? Canal no Instagram? Os dois. Mano, seguinte. Primeiro link na descrição do vídeo já vai estar o Instagram do TK. TK. Vai lá, segue ele, mano. Tá passando aqui na tela também. Segundo link na descrição do vídeo, tá passando o canal dele aqui agora, mano. Vai lá no segundo link na descrição desse vídeo aqui agora. Posso falar, o canal. Mano, só um negócio aqui, ó. Hoje eu tenho por volta de 960 mil seguidores. Quero ver se o homem é bravo. Será que bate 1 milhão? Você tem público pra isso pra bater 1 milhão? 1 milhão? 1 milhão? Falta. Mano, eu acho que o meu público é fiel e você bate 1 milhão aqui então agora. Aí, mas você tem que. Mano, na moral, você tem que vender um carro nervoso, vender, mano. Vender, não, olha isso aqui, velho. Olha que. Mano, eu tô apaixonado, na moral. Olha que coisa linda, velho. Ô, TK, ô, rapaziada, vamos fazer o seguinte. Eu quero todo mundo agora, nesse vídeo, aqui agora, mano. Para o que você tá fazendo. Vai no Instagram desse cara aqui, ó. Vai lá. E fala qual carro eu devo comprar. Mano, esse carro aqui, ó, tá postado lá no Instagram dele. Aqui. Esse carro tá postado no Instagram dele. Essa Jaguar tá postado no Instagram dele. Mano. O lustre não. O lustre não tá à venda, rapaziada. Azul.
Mano, aquela azul. Para, Teca, já vende aquela azul ali. Aquela azul conversível. Se eu fosse você, é na azul, é a mais brava. Ai, irmão. Mano, eu quero dar uma voltinha naquelas, mesmo que eu não for comprar, velho. Não dá, não dá. Não, nossa, olha isso aqui. Ah, ô louco, é muito. Quanto que custa aqui, TK? 380. Ah. 380, é isso, Juan? Não, é. Isso aí, 380. TK, eu não tô falando que é caro. Tô falando que eu só não tenho dinheiro. Seu bolso é caro. Mano, não, na moral, é muito bonita, velho. Ah, não tem. Meu Deus do céu, velho. É muito bonita. Velho, eu tô vendo mais uma Land Rover. Vou falar bem a verdade pra você. Land Rover é top. Nossa, mano, você é mancado? E aqui tem... Ô, tem bastante Land Rover aqui, hein, velho. É a loja que mais vende Land Rover no Brasil. É a marca que vende carro no Brasil, velho. Mano, vamos fazer o seguinte? Rapaziada, eu vou fazer o seguinte, mano. Eu vou mostrar os carros que tem aqui. E você vai lá no Instagram da TK, mano, e comenta. Demorou? Segue ele, comenta. Vai bater 1 milhão esse Instagram aí, filho. Ah, falta 40 mil. Vamos ver, filho. Se bater 1 milhão, eu vou te dar uma vantagem. Vou te dar uma vantagem. O que você vai dar? Não vou falar agora. Pode ser um bagulho pra dar pros inscritos também? Pode. Nós vamos combinar, então. Vamos bolar alguma coisa. Não, então não tá feio. Não, então tá feio. Vamos dar alguma coisa. Aí nós vamos decidir aqui na hora, mas tem que bater 1 milhão, senão. Não, aí, ô Thiago, você acha que é papo furado, resenha isso aí? É, resenha é 100%. Mano. É papo reto? É papo reto. Não, quero só ver, então. Eu vou pegar umas aulas com vocês, como é que é em cima de YouTube. Pô, a câmera queria comprar a G76 igual a sua? Não, eu comprei, viado. Comprou, só que eu não trouxe. Mas eu vou voltar aqui, mano. Manda pelo correio. Pode ser também, eu mando pelo correio. Você me ensina a mexer, pô? Eu volto aqui então. Não, manda pelo correio que confio mal. É mais certeza. Quando você esquece, a pessoa já não confia mais. Não, que puto, não é possível o cara esquecer minha coisa. Mano, eu dormi tarde. Mano, primeiro tem essa daqui, ó. Mano, Land Rover é Discovery, que chama? Vamos mandar na Z4? Vamos dar um rolê? Na Z4? Pra ver se você anima. Vai que você... Não, ainda não. Mano, eu acho que eu vou gravar um vídeo exclusivo na Z4. Porque se eu animar mesmo... Vai que você anima. Ele quer vender os carros mais... Você viu a frente da loja que tem? Os conversíveis? Vamos ver. Olha só. Ai, meu Deus do céu. Mano, comenta aí. O que você quer que eu compre? Tem até uma planta aqui que eu atropelei. A planta aqui é pra dar um charme. Mano, na moral, Ti. Olha isso aqui, mano. É um TT esse aqui? É um TT conversível. Que linda, mano. Que linda. Eu vi que você tem uma branca dessa no Insta. Nossa. Aqui é pra não ter briga. O cara não gosta da preta, a mãe gosta da branca. Então tem a branca. É. Nossa. Mano, olha aqui a branca. Você é louco, mano. E aí, de boa? Mano, olha essa branca, rapaziada do céu. É muito bonita, velho. Mano, eu... Aqui, ó, Thiago, me ajuda, mano. Ele é foda. Mano, olha essa aqui. Fica perto. Mano, é muito top, velho. Sem mancada mesmo. Eu tô apaixonado. Eu queria um carro grandão assim, manja. Porque, ó, uma Porsche dessa. Quanto que custa uma Porsche dessa, TK? Tá 550. Eu vou ir pra lá. Ó, vamos fazer um vídeo amanhã na R8? Vou vir de R8 amanhã. Vamos fazer? R8? Fazer a minha Dills, ela é a minha R8. Vamos? Vamos? Nossa. Você tem uma R8, mano. É, você tem uma R8, é nervosa, R8. Eu vou resenha amanhã. Vou vir com ela. Eu não venho trabalhar de R8, só antes do final de semana. Mas amanhã eu vou vir com ela pra resenha. Não, é brabo. Demorou. Fechou. Ó, cadê? Eu quero ver seus inscritos aí, viado. Causando de R8 em São Paulo. Mano, já vou no drive-thru de R8 e vou comer dentro. Vixe, derrubar tudo Guaraná. Desafio do cartão. Sabia que eu faço desafio do cartão por causa de você? Sério? Mano, eu faço desafio. Estourado. Mano, é o desafio que mais bomba no meu canal, mano. História, porque, mano, quer história eu pago. Joga no baldinho lá, faz o sorteio e cair, tá morto. Eu faço desafio do cartão, mano. O desafio do cartão é seu e eu aprimorei o bagulho e eu gravo. Tem uns caras que não vai nem. O chão pra almoçar nem vai mais porque tem medo do desafio do cartão. É meus amigos, mano. Você inventou um bagulho por isso. Você inventou o bagulho estourado. Estourou no meu canal, mano. Mano, lá na gringa os caras até copiam, velho. Sério mesmo? Na gringa. Mano, esses bagulho aí quando vocês vê, mano. Mano, eu vou começar a mandar, velho. Rapaziada, o desafio do cartão eu vi no Store TK. Mano, segue ele. Foi, segue ele, porque o cara inova uns bagulho. Eu vi ele fazendo, eu falei, mano, eu vou fazer com a rapaziada de casa. E problema. A gente deu tanta risada quando caiu, tipo, no Renato, que aí eu gravei, mano. E o bagulho, tipo, não, estourou, tá ligado? Quem tá me vendo agora fala, pô, esse cara aí de social, o cara deve ser sério. Eu sou resenha. Não, você é resenha. Dar risada. Comprar carro e dar risada, mano. É, mano, a gente vem aqui. Em vez de. Em vez é de comprar verdade, carro, não. O cara vem querendo ou não. Já não é normal uma loja de carro ter praticamente 1 milhão de seguidores. Não é normal. Não, é, mano. Aqui é resenha. O cara. Chega o jogador de
futebol aqui, a gente vai zoar, não tem essa. Mano, chega MC, vem, brinca. Vem MC, jogador, para! Ah, mano, você é bravo. Agora mano, eu quero um carro que eu quero comprar. Isso, sem ser resenha. Eu ia na Z4 Azul, mas é com você. Mano, essa Z4 Azul, rapaziada, eu acho que o banco não vai dar bom nesse banco. O banco é marrom. O banco não vai aprovar, mano. É, mano. Não, na mulher. Você chega o Neymar. O que que você tem com o Neymar? É, pô. É nada, né? Futecar. Não. Nem é nada. Não é igual do Neymar, né? Mano, agora é sério. Eu queria dar um rolê numa Evoque. Pode ser aquela vermelha. Pode ser naquela cinza ali, ó. Na cinza? Mano, eu tô querendo, tipo, um carro diferente, tá ligado? Um carro que ninguém teve lá em casa. Um carro, tipo assim, nunca ninguém teve um Evoque lá em casa, tá ligado? Então, eu acho que eu queria dar uma volta nessa vermelha. E nessa cinza aqui, ó. Mano, na moral, é muito bonita, velho. Tipo, é um carro diferente, manja? Ah, eu não posso falar mal, que é o carro que eu mais vendo. Eu vendo muito Evoque aqui. Muito. Todo mundo compra, todo né? Todo mundo entrou, vende. É bom você decidir logo, porque se vai vender logo. Mano, vende carro muito rápido aqui. Bom, vamos fazer o seguinte. Deixa nos comentários aqui qual é o carro que você mais gostou aqui na loja. E agora, mano, de verdade mesmo, vai lá no Instagram da Tecar. Primeiro link na descrição do vídeo, mano. Tá passando na tela aqui de novo. Segue ele, porque é só papo resenha. E comenta, mano, nas fotos dos carros dele, qual carro que eu pego? Se é Audi TT, se é Evoque, mano, se é Jaguar. Mano, tem BM, tem Porsche, tem a Porsche conversível. Mano, vai falar Porsche conversível lá, que eu não tenho dinheiro pra comprar. Audi TT tem duas. Mano, tem branca, tem preta. Z4 da antiga. Nossa, vou ter que... Não... Ah, essa cabe no seu bolso daqui, ó. Essa aqui pede... Peraí, que eu não lembro de cabeça. Quanto pede na Z4 branca? A 13 ou 11? Essa é 11. Quanto pede? 120. Mas a TK, ó, esse carro o Mike já teve, branca também. Verdade, vai ficar... Eu quero um carro diferente, mano, tipo esse aqui, ó, ninguém teve. Você mandar a braba dessa aqui pra mim... É de rolê, vamos dar um rolê. Vamos dar um rolê? Bora. Rapaziada, agora é o seguinte, eu vou tratar de papéis com você. Do Gol PTI, a gente vai dar uma olhada. É, o TK ele vai pegar meu carro pra mim poder pegar outro carro aqui, tá ligado? Então a gente vai conversar papo sério. Papo Jones. E vamos ver se vai pagar bem no meu carro. Não, eu vou pagar bem se a galera falar se é fera mesmo e bater 1 milhão. Aí eu amo. Por favor, ajuda eu. Ajuda eu, mano. Segue. Bom. Segue o TK. 960 mil. Pra bater 1 milhão, falta pouco. Tô ansioso, eu quero bater logo em cima. É, mano. Eu vou ajudar você a bater 1 milhão. Eu vou ajudar você a arrumar. Você foi falar, eu ajudei o TK a bater 1 milhão. Nossa, verdade, mano. Rapaziada, então eu vou conversar com ele aqui. Vou vender o Golf GT pra ele. E os próximos vídeos, tomara que seja procurando meu carro novo. Provavelmente vai ser e eu vou dar uma volta num desses carros aqui. Comenta aí qual carro você quer que eu ande. Demorou? Então é isso, mano. Eu vou deixar esse vídeo por aqui. Espero muito que você tenha gostado. Se você gostou, deixe muito seu like. Se inscreva no canal. Se você não for inscrito, demorou? Valeu, falou, fui.